E aí, molecada que acompanha o Tá Ligado, hoje estamos com o Coral São João Batista, aqui da cidade de Caratinga, para lembrar a cultura, os cânticos natalinos e tudo mais, e saber dessa galera aqui, que hoje a gente tem aqui do nosso lado esquerdo, a galera, né, mais jovens, e umas crianças aqui do outro lado também, né, me disseram que esta é a melhor idade, então a gente vai bater um papo juntando essas duas faixas etárias, para saber como é que é o dia a dia na... como é que é o dia a dia no coral. Gente, como é que estão todos? Legal, acabaram de ensaiar, estão cansados? Não, não estão. Acabaram de ensaiar, estão cansados? Ninguém está? Não, maravilha. Gente, quem é que pode me falar um pouco do Coral São João Batista? Há quanto tempo ele existe? Como é que ele surgiu? Né? Como é que foi a ideia de fazer um coral aqui na cidade de Caratinga? Quem pode me falar? Pode passar. O Coral São João Batista foi fundado em 1945. Portanto, nós estamos com 71 anos, né, de existência. Ou seja, essa juventude aqui nem pensava em nem, participar. Não. Então, 1945. E a senhora participa há quanto tempo do coral? Há uns 25 anos, mais ou menos. 25 anos. É. Quem mais aqui acompanha essa faixa de idade aqui da juventude aqui desse lado? Nós temos aí a Lili e a Rosinha também. A Lilia, que é a Maria das Graças, né? Maria das Dores. Uhum. Ela dá antes de mim ainda. Deixa ela falar aqui. A senhora está desde quando? 1990. 1990. E a senhora? Eu também, é nessa mesma data que nós iniciamos no coral, fizemos várias apresentações. Legal. É, participamos de casamentos. Também fomos a Carangola, Ipanema, então nós já fizemos várias apresentações. Seja, não é só aqui em Caratinga. Não, então, só em Caratinga. Quando o coral é acionado, vocês pegam a estrada ali. Ah, não, e sem fazer dúvida, essa, sem essa dúvida. Bonita pra, o coral cantou casamento em Belo Horizonte, na Igreja Boa Viagem. Que legal. Das filhas, das netas do seu Dário Grossi. Nós já cantamos em Ipatinga, Governador Valadares, Manhuaçu. É, participamos de vários encontros de corais, já em Ouro Branco, Carangola. Legal. Também em... onde mais, dona Edith? Lafayette, né? Conselheiro Lafayette. E então a gente já participou muito, nosso coral era bem ativo, bem atuante, a gente cantava muito em casamento, fora daqui. Deixa eu te perguntar, ele era? É porque agora nós tivemos um tempo que parou, um ano e agora que nós estamos retomando aí. As atividades, legal, legal. Encontramos novo regente e que abraçou a causa, né? E então a gente está tentando renovar o coral, porque a turma, né? A turma já bastante já se foram, né? Então, o nosso coral participou muito na época do Monsenhor Raul como pároco da catedral. Então a gente fazia tinha muita atividade na igreja. Legal. Não só em casamento, mas em coisas da igreja. Tipo, Semana Santa, sabe? E as festas do ano de São João, por exemplo. A missa de São João Batista era o coral São João Batista que participava e cantava todos os anos. Legal. E aí nós tivemos um tempo parado e agora nós estamos voltando. Retomando aí, é retomando. Isso aí. Tomara que com força total, né? Isso. Deixa eu fazer uma pergunta para essa molecada aqui. Como é que é isso, essa junção, né? Vocês aqui, acredito que muitos aqui têm, né? Não faltando com respeito, mas eu acredito que tem a idade de ser neto de vocês, né? Como é que é participar de um coral onde, assim, a experiência, né, é o que faz o negócio dar certo aqui? Quem pode me falar de vocês três? Você usou a palavra certa aí. É isso que faz dar certo. É
exatamente isso que faz dar certo. Essa junção de pessoas de idades diferentes que faz com que o sucesso esteja sempre ao nosso lado. E a gente está sempre colaborando com todas as informações que existem a respeito de coral em Caratinga, entendeu? Toda vez que há necessidade de uma apresentação de coral, nós estamos presentes. Estamos sempre afinados, né, professor? Estamos sempre afinados e eu quero dizer que essa paralisação nossa aí se deveu a um problema técnico aí, mas foi muito pouco tempo, não chegou, acho que não chegou um ano não, certo? Também essa troca de experiências, sem dúvida, né? Tanto de nós que somos mais jovens, eu, por exemplo, estou com 27 anos, né? Tem pessoas aqui com mais de 70, né? E esse compartilhamento de experiências, ideias, de vida, de vivência também, isso agrega bastante também. Sim. E também o que mais atrai e mescla todas essas gerações aqui, desde nós, até, por exemplo, a Dona Edith, Dona Lili, Dona Rosinha, é a paixão pela música também, o apego, o amor, né? O prazer em fazer música, em cantar, principalmente, que é a nossa função, que é cantar. Que a ideia do grupo é justamente isso, é representar isso com mesmo. Voz. Isso mesmo. Eu mesmo, desde os 15 anos, já mexo, trabalho com música. Obrigado. Eu sou professor de música também, tenho bandas. E acho que é isso mesmo, é o amor, é o prazer da música. Entendi, bacana. E o que a música nos oferece também. Isso aí. Aproveitando o que o nosso amigo falou, de vocês assim, né, essa galera mais experiente que está aqui hoje fazendo parte do Tá Ligado, alguém lá atrás também tinha esse hobby de tocar, de ter uma banda, ou tocava violão e trouxe isso desde sempre, ou não? Isso aconteceu somente no lado da voz, né, a Dona Edith que tem 25 anos de coral, como é que foi isso? É só voz ou não? Lá na juventude, tinha aquele lado de ter banda, de participar de baile, como é que era isso, Daniel? Não, comigo não aconteceu isso não, nunca tive essa intenção. Tanto é que na época que a Dona Glorita, que na época era diretora do coral, me convidou para participar, a minha mãe ainda admirou, ainda falou, você não vai cantar não, achando que a gente não tinha... Sim. Participação, a voz da gente não era de acordo. Mas tudo a gente aprende na tudo vida, né? Dando jeitinho, né? É isso aí. E do resto do pessoal, aí, alguém tem essa experiência com música, assim, que já vivenciava música anteriormente? Eu acho que aqui, de nós, acho que não tem ninguém que vivenciou música. Porém, todos têm um veio musical e gosta do que faz, entendeu? E a gente veio para... Eu, pelo menos, vim para aprender. Porque eu entrei no coral, já tinha bem mais de 50. Então, eu vim para aprender, porque eu acho que a gente vive para aprender. E a gente não deve desperdiçar as oportunidades de aprendizado. E o fato também de ser uma equipe. Porque não tem coisa melhor do que você trabalhar em equipe. Trabalhar unido, né? Exatamente. Legal. A gente vê o resultado de um trabalho de equipe. Isso é legal. A gente sabe, a gente tem muita experiência e a gente vê no dia a dia o que a senhora falou, que nunca é tarde para aprender. A gente vê isso sempre, né, maestro? Na escola. Né? Então, assim, idosa, pessoa mais velha procurando EJA, muitos até ingressando na faculdade agora, a Docton ainda é um espelho para isso. Para a música, então, funciona da mesma maneira. Não tem idade para você aprender um instrumento ou aprender a cantar. Não tem idade. Em absoluto. Eu acho que a gente, até na hora de morrer, você aprende, porque você nunca morreu, então você vai aprender a morrer. Então, é evidente que você tem que aproveitar toda a oportunidade de aprendizado. Esse, acho que é o principal da vida. Bom, gente, mas como a Núbia falou ali, realmente a gente não tem idade para aprender. Eu acho que a gente sempre tem que ter prazer de estar vivo, né? A gente sempre tem que procurar assim, aquilo que a gente gosta, né? Porque às vezes a pessoa pensa que chegou numa certa idade e não tem mais nada para se fazer. E acho que a pessoa ela tem que encontrar a sua felicidade, ela tem que encontrar o seu impulso na vida em todos os momentos, né? Mas é um trabalho muito satisfatório, dá muito trabalho. Essa turma que está aqui é uma turma assim, que se dedica muito, né? Porque não é fácil estar aqui todos duas vezes por semana e estar trabalhando a voz. Isso. Mas é um povo que gosta do que faz, gosta de cantar, né? E, logicamente, eu também gosto. Então, a gente faz aqui com prazer e toda pessoa tem que encontrar um prazer na vida em qualquer idade. Maestro, agora deixa eu te fazer uma pergunta. E como é que é a verificação assim
da tonalidade de voz. Existe diferença no canto, ou até mesmo a respiração, alguma coisa assim, que interfira, ou às vezes atrapalhe, na idade, na pessoa da terceira idade e os jovens? Existe assim essa diferença? Até vocês, molecada, se vocês quiserem colocar, existe diferença assim, enfim, timbre de voz, respiração, o pessoal da terceira idade, ele tem mais dificuldade? Como é que é isso? Quem pode falar aqui? Depois a gente passa para o maestro falar. Eu não compreendo tanto quanto o maestro, mas imagino sim que a idade é um fator importantíssimo na voz, porque nós que somos mais jovens temos um fôlego maior, e quem tem mais idade tem um fôlego reduzido, mas a qualidade da voz eu acredito que não se altera. Se a pessoa trabalhar bem a voz, como muitos aqui trabalham, acredito que a qualidade de voz se mantém, o que apenas altera é o fôlego. Mas não é um fator que implique muito na música. Se nós praticarmos, como nós fazemos aqui no coral, então eu percebo que o fôlego realmente melhora. Não é algo que se perde. Com a prática, se assimila, com exercício, conquista. Então, o fôlego melhora. E a voz, a qualidade sempre se mantém. Maravilha, é isso aí. Quase lá. É isso aí, galera. Estamos no Tá Ligado hoje com o Coral São João Batista. Você aí, ó, tá na hora de ir no banheiro, beber aquela água, porque a gente tá encerrando o primeiro bloco do... Tá Ligado! Segundo bloco do Tá Ligado, hoje com o Coral São João Batista, esse pessoal jovem, né, que tem esse prazer de cantar. Gente, uma pergunta aqui agora, geralmente, né, o hobby hoje dos mais jovens, eu não sei se seria tanto a música, por conta da tecnologia, né? O hobby de vocês ainda, vocês teriam outros hobbies ou não? É cantar, ou assim, cantar é um dos? Eu faço essa pergunta pro meu lado direito aqui. Quem pode falar? Ah, sim, também é mais um dos hobbies. Mais um, porque você disse até mesmo que é músico, sim, né? Sim, sim. Então, assim, geralmente tem aquele... Deixa eu só pegar outro. Geralmente, para você que é músico, tem aquele lado que... Ah, o que você faz da vida? Ah, não, eu toco, né? Ah, mas e além da música, você trabalha com o quê? Tem isso, né? Tem sim. Além da música, eu trabalho como design gráfico, né? Já tive outras profissões também. Uhum. Assim como a música, também outros hobbies como esportes, musculação, por exemplo, eu faço. E ficar no Facebook, WhatsApp, entre outras coisas dia também, a dia como normal, todo mundo, né? E não somente quem é mais jovem, não. Uhum. Hoje em dia é geral. Será que esse pessoal aqui está no WhatsApp, no Facebook também? Com certeza. A gente pelo menos no grupo. Isso aí. Ao menos no grupo do WhatsApp, tá geral. Tá geral todo mundo aqui comentando. Pô, que legal isso, e meu. Falam, os mais velhos falam muito mais do que a gente. É. Ah, sim, com certeza. Pode crer que sim. Agora, hein? Legal. Pode ser. Galera, agora eu quero saber de vocês aqui. Geralmente, né? Até vocês me desculpem, né? A pessoa da terceira idade, né, o jovem da terceira idade, vamos colocar assim, de onde eu venho, eu sou de São Paulo. Então, o jovem da terceira idade, na minha terra, o que eles procuram? Eles procuram o baile da terceira idade, eles procuram o bingo, eles procuram algum tipo de jogo para se divertir e passar o tempo. E, pelo jeito, não é a mesma coisa aqui em Caratinga, é isso mesmo? É. Eu gosto muito de um baralho. É mesmo, baralhinho? Eu gosto de baralhinho. Legal. Então, nós somos conterrâneos, porque eu também sou paulistana. Uh-huh. Eu estou aqui há 25 anos. Uh-huh. E eu gosto muito de, sei lá, lidar com os netos. Hoje eu já tenho 4 netos. Sim. Entendeu? A gente tem a família da gente. Então, você sai, viaja. Ainda mais agora que eu aposentei, meu filho, a gente viajar. E o coral é mais uma coisa que eu sempre quis. E depois dessa aposentadoria, eu pude me dedicar mais. É muito bom também viajar. Eu gosto muito de viajar. Viajo sempre. Eu trabalho com coral no santuário. Coral Voz da Primavera, viajo muito. Viajar é sempre bom, né? É sempre bom. É isso aí. E a senhora? Não, eu agora não tenho. Só coral mesmo? Só coral. Entendi. Não tem nada. Ah, ela tá. Agora, deixa eu fazer uma outra pergunta para vocês, para depois voltar aqui para a pergunta da garotada.
existe uma fase da vida, eu acredito que todas aqui, né, já são avós, acredito, né? Antes de serem avós, vocês são mães, né? E existe uma fase da vida, né, da mãe, que é quando os filhos, eles começam a cortar literalmente o cordão umbilical, né? Como é que é a fase dessa separação? A mãe, ela precisa procurar algum meio de ocupar a cabeça, de aí que procura o baile da terceira idade, ou procura o coral, ou procura jogar um carteado. Porque eu li uma vez que tem mães que sofrem demais quando o filho conquista a independência ou casa, e ela se sente ali no quadrado da casa dela, ela sente um vazio. Vocês passaram por isso? Isso acontece realmente? Quem pode me falar? Não, eu já tive esse problema, né, com meus filhos. Eu tive 5 filhos e, naturalmente, né, casaram e saíram. Sim. A gente sente normalmente, mas eu incentivei e não procurei cortar a vida deles. Né? Acho que eles tinham a razão de continuar a vida deles. Sim, sim. E fiquei feliz com a felicidade deles que também. Que bom, que bom. Ó, meus filhos, eu tenho 3 filhos. Tenho uma menina de 30 e poucos anos, que é jornalista. E tenho 2 filhos gêmeos, que eles, os dois são engenheiros. E teve uma fase muito difícil, mas eu sempre procurei fazer com que os amigos deles frequentassem a nossa casa, para que a gente conhecesse, como nós viemos para Caratinga. Isso se tornou muito mais fácil, porque numa cidade pequena é mais fácil você controlar isso. Então, teve a época do rock, que eles adoravam o Iron Maiden, o Guns N' Roses, Metallica, e muita gente fala, e queria usar aquelas roupas pretas. Aí o pessoal falava assim: você não tem medo? Não, não tenho medo, isso vai passar. Porque a gente tem que confiar na educação que a gente dá. Sem dúvida. E realmente, e eu criei meus filhos para serem independentes. E graças a Deus estou muito satisfeita então, com isso. Na hora da separação, a senhora não teve aquele friozinho na barriga, achar que ia ficar esquecida? Não, eles saíram para estudar. Todos saíram para estudar e a gente tem que confiar. Legal. Entendeu? Tem que estar tranquilo, porque se estressar é pior. Gente, agora me fala, o que acontece nos ensaios de vocês aqui? Como é que é os ensaios, essas 2 vezes na semana aqui? Como é que é essa junção? Rola bagunça, rola briga, rola discussão, como é que é? Quem pode falar? Eu vou deixar vocês falar, depois a gente ouve do professor, do maestro. Quem quer falar aqui primeiro? Eu falo. A gente conversa muito, brinca muito, mas na hora de cantar a gente é sério. Não, isso é mesmo, a gente leva muito a sério. Mas também bagunça um pouquinho também. Briga também. Tem briga? Tem de tudo. Tem! O nosso músico é que sabe dizer o que é que rola aqui. Fala pra gente o que acontece. Seja verdadeiro. Bom, eu vejo o coral aqui como uma grande família. Nós mais jovens somos filhos, literalmente. Temos pais que sabem dar boas dicas quando a gente está excedendo alguma coisa ou anexar alguma ideia. E, bom, eu como sou pianista do coral, eu dou os meus puxões de orelha também. Não como o maestro, mas também me vejo na responsabilidade. Então, eu vejo assim, realmente uma grande família. As mães que conversam, ficam conversando no canto, às vezes tiram um pouco o foco do coral e a gente tem que voltar para cantar. E eu ali esperando. Então, cria-se um clima amigável que deixa ultrapassar um foco do coral, que é os ensaios e tudo mais. Só que é necessário um pouco de descontração. Mas fala para a gente aí. O músico ele tá sendo verdadeiro, então assim, rola de tudo, desde animação até aqueles tiratemas, uma discordância. Fala disso aí pra gente. Bom, gente, é isso aí mesmo. Porque a gente está aqui há tanto tempo juntos, né? E então a gente vai convivendo, né, cada dia um com o outro, a gente vai conhecendo um pouquinho mais o temperamento um do outro. Aí às vezes acontece aquele negócio assim do nosso temperamento ainda não bater com o temperamento do outro, aí leva um tempinho para ajustar. O senhor acha que isso é por causa da diferença de idade ou não? É realmente
Não, é questão de temperamento mesmo. É questão de que em qualquer grupo isso acontece mesmo, né? Às vezes você concorda com uma coisa, o outro já discorda, e aí é aquela discordância ali, mas depois tudo termina bem e a gente continua cantando juntos. Não. O legal não perdeu o foco, né? É a musicalidade. Não, mas além disso também tem a questão da brincadeira também, né? Que imagina só uma... Não tem aquela questão assim, a sala de aula, e às vezes a pessoa está falando assim, e tem um que está conversando aqui, outro está conversando lá, e outro está rindo lá de cá. Aí você tem que chamar atenção, e você tem que esperar. Mas é isso aí. Mas assim, aí depois a gente tem um período, né, da nossa educação vocal também, que a gente aprende a cada dia, né? E a cada dia mais a gente vai aperfeiçoando o nosso trabalho. Então, e hoje aqui, o que vocês estão ensaiando? Vocês estão ensaiando para algum evento? O que está sendo hoje os ensaios? A gente está se preparando para a nossa cantata de Natal, né? Dia 17, vamos ter uma cantata aqui na Catedral, e está todo mundo convidado. E no dia 18, lá no Santuário, vamos cantar algumas musiquinhas. Será que dá para dar uma palhinha? Dá para dar uma palhinha, sim. Vamos lá, gente? É isso aí, galera. Você aí continue acompanhando o Tá Ligado pela Docton TV. Você que não tem acesso à TV a cabo, pela internet www.doctontv.com.br ou pelo canal 9 ou 19 do seu televisor. E assim, de uma maneira bonita, nós encerramos o Tá Ligado. Que fez-me